Posso dar um relato aqui rápido? Fica à vontade. É, aí já mais pra, pra, pra área onde que eu sou mais. Uhum. Tenho mais especialidade. É, eu me lembro que um, um, alguns anos atrás eu atendi uma moça. É, ela tinha uns 28 anos mais ou menos. Acho que uns 28, 29, alguma coisa assim. E ela, ela ela mesmo relatou pra mim que eu era a última alternativa dela. Caraca. Olha a resposta de você estar tá fazendo o, um, um trabalho desse. Peso, né, irmão? Peso, né? Pesado. É, imagino, por exemplo, os médicos, como que é a vida dos médicos, né? Porque é muito difícil, que ainda é a questão física, né? Uhum. Então, a pessoa chega lá com uma patologia, às vezes com uma doença complicada, já passou por outros médicos, ainda tiveram erros médicos, né? Eu, eu honro muito a, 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 a os médicos. Eu tenho muitos amigos médicos, já atendi e atendo pessoas que, que são da medicina. A própria tá? Mônica Arimedeiros faz um baita trabalho. Não. Né? então assim é um trabalho muito lindo do que eu, eu particularmente é, considero mas também tem uma parte dos médicos complicados que não tem nenhuma humanidade com as pessoas e a gente que que é paciente sabe disso também viu né? recentemente Passa. sobre o, o caso de enfermagem da Clara Castanho né? Pô. que a enfermeira foi ameaçar ela que de não com, não, não da Clara Castanho que foi abusado, foi abusado, abusado engravidou, e... engravidou só foi descobrindo no final da gestação e quando ela estava parindo, aquela é atriz global, né? é, não, ninguém sabia de nada, ela estava parindo, pariu o nenê. e a enfermeira foi falar para ela que, imagina se algum colunista soubesse disso, hein? A menina tá, direcionou tá. a criança para tipo, adoção. Legal. É, ela, ela adotou, botou é, a menina, pra, colocou para adoção, porque ela tinha sido estuprada. Uhum. Já não tinha mais é, é, condições de fazer nenhum tipo de, de procedimento de aborto, porque sim. a criança já, tava, já tinha mais de 7 meses, né? Uhum. E, e aí foi ameaçada pela enfermeira, e a enfermeira realmente entregou a notícia na mão aí de. Então, é que, falta é, de humanidade total, falta de é, ética. Falta de é, então tem. tem, tem Toda a profissão tem, tem os seus problemas, né? Sim. Você vai ter, por exemplo, advogados que são fantásticos, que salva lá uma injustiça ferrada, e vai ter outro que, inclusive, é, foge essas, essas ajuda injustiças, o ajuda o cara a preencher é, o, né? o cara que cometeu ali. Então, assim, tem dentistas bons, tem dentistas ruins, tem. Normal, Cara, tem engenheiros bons, só tem não pode generalizar. Ruins, isso, né? É, e aí. Que da, estava falando da moça? Ah, que... Então, aí Esse era isso, era o último o caso serviço que uhum. muitas vezes a espiritualidade faz, né? Que é a, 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 a é, então essa moça chegou e com um histórico dizendo que ela, ela era uma pessoa que queria muito casar, ter, ter filhos, tal era, era uma, uma família, era uma vontade, construir ele, não? tem uma família, só que ela não conseguia emplacar e aí ela foi num, numa cartomante. Não querendo dizer que todos os cartomantes é assim, como a gente já deu exemplo aqui. Foi né? essa cartomante. É. <risos> então, <risos> às vezes, esse, esse desserviço, entendeu? E a cartomante falou que se ela não emplacasse um relacionamento até 30 anos, ela não ia conseguir mais é, nenhum para frente nenhum uh -huh. outro relacionamento. Ela não ia casar, não ia formar uma Nem família. Ter jeito, não ter jeito. Tipo, acabou. Para você, acabou. Deu Tem... um heredito para a mulher. Isso, não. é. Tipo, acabou. Pra você, você não pode... você... Olha como que chega uma pessoa nesse sentido. Né? Bom, então você faz todo um, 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 um retrabalho, você, você precisa reconfigurar a pessoa que chegou ali tordoada, chegou uh, desinformada e com esse tipo de conduta. Ou seja, um, um profissional um médio, ou, ou sei lá, alguém que trabalha com a espiritualidade ou trabalhos alternativos, holísticos, tem que ter discernimento, consciência, tem que ter conteúdo, sabe? Tem que ser sério, aí nesse sentido Sim. tem que ser sério, porque uma coisa assim dita e tantas outras barbaridades. É, prejudica a vida da pessoa. Tudo bem, a pessoa aceitou aquilo, ela uh, puxou para ela, ela tem a responsabilidade? Claro que ela tem. Mas se você não prejudicar, né, se você já tem um discernimento, cara, não faz isso. Né? Então, uh, muitas vezes, você, você tem esse lado. Assim, foi muito importante que a superioridade cresceu muito, mas também tem esse lado muito negativo, porque tem muita besteira aí na internet, tem muita coisa que não bate. Né? Se você se aprofunda em vários estudos. E aí a pessoa, hoje em dia, ela precisa fazer uma peneira, um filtro bem grande para tirar informações qualificadas.